viagem sem volta. São Play Art. Versão brasileira BKS. É uma boa noite para perder um trem, amigo. Está com a passagem? Ei, a passagem. Você fala minha língua? Minha língua? Certo. Me pague depois. Temos que ir embora. Uma tempestade está chegando e só vai ficar pior, certo? Certo, Walter. Vamos embora daqui. Feliz Natal. Vodka Kalishnikov de Moscou. São as mesmas pessoas que fazem as armas. Me faz o favor? Toma, aqui, bebe.
Vai te fazer se sentir melhor. Quem está ganhando? Prefere um lugar mais quente? Quanto eu estou te devendo pela passagem? Você já pagou a passagem, 2 horas atrás. Não me falou para onde estava indo, então eu cobrei o preço total. Ah, é. Acho que eu bebi um pouco demais na festa do escritório. Tudo bem, senhor. Hora de comprar a passagem. Vamos acordar, amigo. Não vai dormir de graça no meu trem. Dizer que ele morreu? Pode ser ataque do coração. Vai ver por que correu tanto para pegar o trem. Oi. Quer saber? Ele tomou um monte de comprimidos assim que ele sentou. Parecia que estava comendo amendoim e molhou a garganta com um gole de vodka. Ele tomou umas antes de entrar no trem. Você acha que era cianeto? Seconal. Cianeto teria matado logo de cara. Seconal, vermelho. Se tomar demais para a circulação do sangue, corta o oxigênio que o cérebro precisa. Acha que vai dormir e aí não acorda mais. Álcool acelera o processo. Mas espera um pouco, como é que eu ia saber o que ele estava tomando? Não teria oferecido um gole para ele se soubesse. Onde você vai? Vou passar um rádio para a próxima estação. A não ser que queira viajar com ele até amanhã. Feliz Natal. Meu Deus, ei! Ele ainda tá vivo! É só um reflexo. Reflexo que nada, ele pulou como se um raio tivesse acertado ele. Ele está morto. Ei, não dá azar olhar um morto bem pro seu olho. Olha, eu li uma vez que... Quer dizer, a morte vê você. E... Talvez... Vá atrás de você. Eu não sei onde eu li isso. Isto aqui é bem estranho. Põe de volta, isso não é seu. Ei! Ouviu o que eu disse? Ouvi. Um cadáver bem do nosso lado e você fica aí lendo? Fazendo. O condutor disse para não mexer.
que tem aí? Miles do Nightingale, é. Nós estávamos indo para Maple Creek e eu preciso que você... Desligue! Como você é tem que voltar para o último vagão. É melhor você voltar para o seu lugar antes que eu te dê um soco. Acredite! Vai logo. Veja você mesmo. Moça. Eu não disse pra vocês dois. Pra dar uma olhada lá dentro. Real? É. Vê como a luz reflete? Nenhuma imitação faz isso. Tinha um tio que me ensinou como dizer se uma coisa é verdadeira ou falsa. E se ele estivesse aqui agora, ele diria que isso é real, com certeza. Quanto vale isso? Diria que pelo menos 5 mil. O quê? Milhões. Milhões. É? Dependendo da última cotação. Eu já tentei isso, elas são bem presas. Ei, você tem um martelo? Eu acho que pode funcionar. Oh, oh, espera um pouco, o que está fazendo? Eu ainda tenho que reportar essa morte. Espera um pouco. Talvez seja melhor pensar um pouco antes de a gente fazer alguma besteira, tá bom? Quer dizer, eu não tô falando em roubar. Eu só tô... Tá bom. A gente podia ficar com a metade. E a outra metade doar pra caridade. Que tal uma associação de jovens? É uma boa associação, hein? Olha, olha, é muito dinheiro bem na nossa frente. Isso não significa nada pra você, hã? Miles? Deve ter alguém que sabe que ele está com isso. O que vai acontecer quando começarem a procurar? Até lá, a gente vai estar bem longe. Eu não. Você e ela vão sair desse trem. Eu não. Peça demissão, desista do emprego, se aposente. Hã? Você tem esposa? Talvez ela queira viver num clima mais quente para variar? Eu posso cuidar da minha esposa sem a sua ajuda. Ou a de um homem morto. E se ninguém souber que ele tá morto? Foi que disse, moça. Se não reportarem a morte, ninguém vai saber que ele morreu. Ele não comprou a passagem. Foi exatamente por isso que você voltou. Ninguém vai saber que ele esteve nesse trem. Mas ele está nesse trem. Meu trem. O que eu devo fazer? Deixá-lo apodrecer até o ano novo? Só um segundo. Saímos de Fallbrook e estávamos indo para Maple Creek. Quanto tempo falta para chegarmos lá? 29 minutos e 16 segundos. Você sabe até quantos segundos? Eu sei tudo sobre esse trem, a não ser a sua cor preferida. Isso aqui é um rio? É o rio Sturgeon. Quanto tempo leva para atravessar? A travessia dura 19 minutos. É profundo o suficiente para não congelar no inverno? Eu acho que sim. A correnteza é forte? É forte por quê? Podemos jogar o corpo aqui mesmo. Com a correnteza, ninguém vai fazer a ligação com o trem. Como é inverno, ele provavelmente vai ficar preso no gelo e será
encontrado só na primavera. Todo apodrecido, só o osso. Miles, eu não sei, talvez ela esteja tramando alguma coisa. É, uma condenação. E eu tô fora dessa. Ah, ninguém vai desconfiar de você. Você é só o condutor, está só trabalhando. E ele estava bêbado o tempo inteiro. Ele não sabe de nada. Eu estava, e geralmente estou, então é verdade, mas... Vou descer na próxima estação. É como se fôssemos desconhecidos que nunca se encontraram. É, e vai continuar assim. Miles, não... Se me seguir, é você quem vai pro rio, não ele! Onze anos como vendedor e não consigo convencer um condutor trabalhador a guardar uma fortuna para sua aposentadoria. Ah, já falei que sou ruim no que faço? Talvez deva tentar convencê-lo de novo. É, bom. Ele já deve ter feito a ligação. Como sabe o que ele está fazendo lá dentro? O que mais ele poderia estar fazendo? O quê? Você acha que ele mentiu? Hã? E que vai ficar com tudo pra ele? Fique aqui. O único jeito de abrir isso aqui é com a minha chave. Tenho uma cadeira de rodas para os passageiros deficientes. Agora estamos concordando. Devíamos colocar alguma coisa nele para ninguém vê-lo boiando no rio. Temos ternos e um baú no vagão de bagagem. O vagão de bagagem é longe daqui? Na outra ponta do trem. Temos que levá-lo até lá sem que ninguém no trem perceba isso. Eu vou na frente liberar o caminho para vocês dois. Como vai fazer isso? Distração, charme. Sou um vendedor ou não sou? É um jogo bem legal. Perto demais do limite. Se você não pode atacar ele com eficiência, sua defesa fica muito fraca. Tá legal? Não se preocupe, eu vou ajudar você também. Vocês têm seguro de viagem durante a estada de vocês aqui? A minha empresa, nós, é o nosso ramo, cobrir turistas como vocês. Hein? Aqui, deem uma olhada. Atrasos em viagens? Não, senhor. Despesas médicas, diárias em hospitais, temos acidentes com carros alugados, morte acidental, acontece, sabe? E isso... Como? Não, desculpa, sim, isso Ilhas Marquesas. O quê? Ilhas? Ilhas Marquesas? Ilhas Marquesas. Você gosta? Ilhas Marquesas. Fica no Pacífico Sul, bem perto de vocês. Aqui, deixa eu mostrar. Você tem o Japão, aqui, ó. E essa é a única ilha em toda a cadeia. Todas elas nasceram de vulcões. Vocês me viram lá atrás detonando? O que é que eu tô fazendo no setor de vendas? Olha o próximo vagão, tem uma velha sentada lá. Não se preocupe, tá bom, Miles? Eu vou só passar uma conversa favor, nela, como cuidado. Eu fiz. Não se preocupe, querida, tá tudo sob controle. Sabe do que mais? No meu meio de trabalho eu preciso improvisar. Foi assim que acabou em um trem bêbado, sem a menor ideia de onde ia descer. Se a gente se atrasar, vamos passar a ponte. Relaxa, tá? Eu tenho tudo sob controle. Viagem.
Puxa vida, conseguimos. Ah, aqui vamos nós, meu garotinho esperto. Oh. Como a senhora e o Pucci estão? Bom, para ser sincera, estamos sofrendo um pouquinho com gases, mas nós ainda vamos fazer a nossa ceia. Oh, puxa vida. O que ele está fazendo no meu vagão? Eu acho que ele queria dormir um pouco. Sei, mas parece que ele está morto. Ele deve ter exagerado nas comemorações de fim de ano. Oh, puxa, foi por isso que larguei meu marido Alfred. Ele estava comemorando muito, 7 dias por semana. Oh, Pucci! Pucci, querido! Pare! Pucci, deixa o velho bêbado em paz, querido. Gostaria de trocar de vagão, senhor? Talvez seja melhor. Pucci com certeza não gosta dele e eu realmente confio no gosto dele para pessoas. Eu vou pegar sua bagagem. Oh, muito obrigada. Me chame de Miles. Tá. Tá bom. Quanto tempo ainda falta? 11 minutos. Esse aqui é o maior. Aí vai! Tira isso aqui. Miles, você não tem uma mala maior do que esta? Disse que ele ia caber em alguma coisa. Foi por isso que trouxemos ele até aqui. Eu disse que tinha malas lá no fundo. Talvez tenha sido descarregada 5 paradas atrás, eu não sei. Você sabe todas as rotas do trem até os segundos e não consegue resolver isso. Olha, guardar cadáveres não faz parte do meu treinamento de trabalho. Isso é ridículo. Mas que droga. Droga, isso não vai funcionar. Certo, tudo bem, desculpa. Me desculpem. Novo plano. Novo plano. Quando a gente chegar na próxima estação, eu vou tirar ele sozinho. Tá certo? Ok? Ok? Eu vou colocar o braço dele no meu ombro, vou caminhar com ele pra fora, como se ele tivesse bêbado, como se ele fosse meu amigo. E vou levar ele até a floresta, ou numa caçamba de lixo, ou... Com licença, aqui é... só para funcionários. Eu estava procurando um pano limpo. Um pano limpo? É sério, meus óculos estão sujos. Obrigada. Se ela não voltar, significa que ela perde a parte dela? Vamos levá-lo de volta para o lugar dele. O quê? É, nós vamos esquecer essa loucura para sempre. Espera, o quê? Desculpa eu demorar tanto. Tá bom. Eu tive que sair do vagão do restaurante com o cutelo. Espera, o que você está fazendo? Improvisando. O que você vai fazer? Tá? Temos só 7 minutos antes de acabar a ponte. Tá certo? Pronto. Ei, para com isso. O que foi? O que foi? Nós só temos que fazer isso. Está prestes a furar esse sujeito, como se ele fosse um peru de Natal. Tive aula de autópsia semestre passado. Sei onde tenho que fazer os cortes. É melhor parar com isso, moça. Não está pensando direito. Acho que isso é o melhor pra fazer. Larga agora essa faca. Mas isso é um cutelo. Vamos levá-lo de volta pro assento. Vou chamar as autoridades. Isso já foi decidido.
Concorda com isso? Bom, nós não votamos, não é? Tá, vamos fazer uma votação. Tudo bem, tá legal. Levantar as mãos, voto secreto... Ei, não tem votação! Sem democracia! Esse é meu trem, aqui é uma ditadura e eu sou um maldito ditador! Larga agora essa faca, cutelo ou qualquer coisa que você chame isso! E volte agora mesmo pro seu assento e pro seu juízo perfeito! Tudo bem. Você é quem manda. Concordamos com o plano. Não o dele. Não o seu. O meu. E que íamos nos livrar dele. Não pode chamar a polícia agora. A não ser que explique como ele teve a cabeça cortada por ter tido um ataque. Não temos muito tempo. Antes que a gente cruze a ponte, eu vou dar um jeito nos braços e pernas dele. Vou fazer ele caber nessa mala. Acho que esse é o lado ruim de trabalhar com desconhecidos. A possibilidade de que um deles se mostre um psicopata. Ela é doida, mas pode estar certa sobre uma coisa. Não podemos chamar a polícia. Não tem jeito de explicar isso. Ela deixou a gente numa baita sinuca de bico, sabe? Sabe do que mais? Eu acho que talvez seja uma boa ideia se eu saísse com ele na próxima parada, sabe? Achar um lugar bom e seguro pra enterrar ele e pronto, não é? Agora que a gente sabe que ela não é boa da cabeça. E você? O quê? Você é bom da cabeça? Claro. Eu já vi muita coisa ruim na minha vida. Mas mesmo nos meus piores momentos, eu sempre soube quem eu era. Bom, você ainda é o mesmo homem que sempre foi. Tudo mudou quando olhamos dentro daquela coisa. É, estamos falando aqui de muito dinheiro. Não é o dinheiro. Quando eu olhei lá dentro, eu me senti... Eu vou tirar ele do trem na próxima estação. O quê? É, vai pra casa da sua família, beba gemada, asse castanhas, coloque umas cenouras pras renas do Papai Noel, tá? Miles? Não, Miles tá dispensado. Quem manda agora sou eu. Estamos quase na ponte. Deixa a ponte pra lá. Estamos fazendo um caminho diferente e eu que cuido da direção. Eu vou ter direito a uma parte maior, é claro. É justo, porque agora eu tô me arriscando mais. Sabemos quem se arriscou mais. Vamos tirá-lo do trem agora mesmo. O que é que você vai fazer? Me picar em pedacinhos se eu fizer? Eu podia pegar alguma coisa e enfiar na sua carótida. Você não ia sentir nada. E aí ia tirar e você ia perder tanto sangue que ia morrer em menos de 5 segundos. Nós ainda temos 3 minutos. Vamos acabar o que a gente começou. Cadê a ponte? A gente já cruzou ela! Ainda não consigo ver! Isso é loucura! Vamos voltar pra dentro! Onde está a ponte? Ei! Já está chegando! Já está chegando! Vai! Me ajude a empurrar! É isso aí! Vamos empurrar isso! Vai! Vamos! Vai! Agora! Levanta!
Miles? Miles, cadê você? Me passa sua localização. Voltando pro vagão de bagagem para salvar vocês. Me dê as chaves. Quando se aquecer, volte para o seu assento. Você também. Vou levar isso aqui na cozinha. Ei, não, não. Eu levo isso. Pode deixar. Volte para o seu assento. Tudo certo, cara. Pode dormir, querida. Eu só queria que soubesse que vamos nos mudar logo para a ala boa do hospital, viu? Nós vamos arranjar um quarto só para você lá. Os melhores médicos, e por isso, não se preocupe com o que os desgraçados do plano dizem. O quê? Eu não sei. Eu estou bem, estou um pouco cansado. Por que pergunta? Ei, querida, não se preocupe, de verdade. Por que teria alguma coisa errada comigo? Você está imaginando coisas. Acho que deve me achar maluca pelo que eu fiz lá atrás. Quem é que nunca fatiou um cadáver uma vez na vida? Ele teria contado tudo para a polícia se eu não tivesse feito. Olha, você não precisa dar uma justificativa moral para mim, tá? Eu sou vendedor, lembra? Apesar de nunca ter cortado a cabeça de um homem por uma comissão antes. Não é que eu já tenha feito isso antes. Eu não sou uma pessoa. Eu não sou uma pessoa. Ah, eu sei. Tá tudo bem. Tá tudo bem. Sabe do que mais? Você tentou me salvar, não é?
Quer dizer, se fosse realmente uma alma perdida, não teria se esforçado tanto. Me diz que você tem um martelo por aí. Arrebenta logo isso. É. Certo, pra trás. Bate mais forte. Eu tô batendo com muita força. Mas essa madeira é muito sólida. Vamos lá. Olha, não ficou nem arranhada. Espera um pouco. Estamos parando na estação. Nós vamos ter que abrir isso depois. Eu tenho que descer. Meus pais estão me esperando. Tá bom. Deixa o seu endereço que a gente manda a sua parte pelo correio. Ei, não! Ninguém vai pegar isso! Tá bom? Se a caixa ficar, eu vou ficar. Com a mamãe e o papai esperando na estação? Problema meu. No que diz respeito a você, desci do trem, como diz o meu bilhete. O que está fazendo? Eu quero que fiquem longe de mim. Então eu vou trancar esse vagão. Vai me trancar aqui dentro com ela? Qual o objetivo agora? Minha sanidade. O que vai falar para os seus pais? Nada. Não vão se perguntar onde a filha deles está? Eu não tô nem aí. Não quero voltar para a faculdade de medicina. Para onde a vida vai te levar daqui? Algum lugar bem longe. É, eu ouvi isso. Não tinha parado há 10 anos. É por isso que tem que parar enquanto é jovem. Miles, o vagão de bagagem estava aberto, sabe? Totalmente aberto. Deixe isso pra lá. Pegue as chaves. Quer que eu cheque as mangueiras? Ah, eles vão tirar esse trem de circulação no ano que vem. Melhor deixar que apodreça em paz. Está bem, Miles. Tô. Vamos dar o fora daqui. Eu quero ver a minha esposa na manhã de Natal. Chloe, sabe para onde eu tô indo? Ilhas Marquesas, Pacífico Sul. É onde o Paul Gauguin passou os últimos dias da vida. Conhece o pintor francês? Já ouvi falar. É, deixou a mulher e os filhos, a vida que conhecia. Rejeitou completamente a civilização. Parece perfeito. É. Tá convidada para ir comigo, se quiser. Começou a beber de novo? Não. Não? Não, eu não bebi nem uma gota, olha. Olha isso. E quer saber? O quê? Eu nem quero nada. Pela primeira vez desde meus 15 anos. Parabéns. Sabe, eu preciso de uma promoção. Sabe como é tomar conta de uma família e... Precisa de outro emprego, garoto. Hã? Não dá pra você cuidar da mulher, dos filhos, trabalhando num trem. Volte a estudar. Aprenda um pouco de computação, aviões, alguma coisa que dê futuro. Como assim? Você não vai me indicar?
O trem está com os dias contados. É uma relíquia, é isso? Mas eu quero ser um condutor, Miles, assim você. Não quer ser nada como eu. Eu quero sim. Você é surdo ou o quê? Você não vai ser como eu. Não vai trabalhar num trem. Nunca. O que me diz? Tá tudo se acertando. Tô livre da bebida. Você é livre dos seus pais? O que me diz de um clima quente e um novo começo? Obrigada, mas... perdi tempo da minha vida seguindo os sonhos dos outros. Me entende? Eu sinto muitíssimo, eu não tenho a passagem. A bilheteria parece que está fechada. Me pague depois. Oh, não, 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 meu bom homem. Eu devo pagar imediatamente. Diga-me uma coisa. Tem alguma chance do vagão bar ainda estar aberto? Nos feriados fica aberto. Um belo rum jamaicano seria ótimo. Talvez você possa mandar um para o último vagão. Por favor, fique com o troco. Um feliz Natal. O último vagão está fechado. Oh, nossa. Era para eu ter encontrado o meu amigo lá. Um sujeito baixinho, Sr. Cairo. Ele subiu na última parada. Não tem como confundir. Você saberia onde ele está sentado? Não. Quer dizer que não sabe para que vagão ele foi? Amigo, eu não vi ninguém neste trem com essa descrição. Ah. Ninguém deixou um recado ou procurou... por mim, o meu nome é Sr. Gutman. Não. Bem, eu vou procurar por ele sozinho. Deixa pra lá. Cadê você, Miles? Cadê você? Então, ele estava aqui e depois... Miles, esse cavaleiro está procurando um amigo. Um cara baixo. O que aconteceu com aquele homem que subiu em Fallbrooks? Meio nervoso, tomando uns comprimidos. Ah, ele? Ele que está procurando. Então, ele subiu mesmo nesse trem? Sim. Não, quer dizer... ele embarcou, mas desceu logo em seguida. Ele desceu de novo? Ele desceu? Não. Quer dizer, quando? Ele disse que não tinha como pagar a passagem. Então, ele desceu antes de nós sairmos da estação. Por que você não me disse isso antes? Ah, eu não liguei as coisas. Nós vemos tantos passageiros passando nos feriados. O quê? Vemos? Como assim? Foi um erro meu. Me desculpe. Por que você não liga para o seu amigo e descobre onde ele está? Eu não quero vê-lo de novo. Ele me traiu. Ele não se aguentou. Você não tem o telefone dele? Frank, termine de arrumar a cozinha. Tá bom. Algo mais, senhor? Estou à disposição. Miles, Feliz Natal para você. Ah, Feliz Natal para a senhora. Oh, Pucci está muito ansioso pelo seu café da manhã. Eu vou tomar um licor de pêssego ao invés de chá. Porque eu acho totalmente aceitável fazer um brinde a Jesus no seu aniversário, você não acha? Claro, claro. Oh, que adorável. Elegante e festivo ao mesmo tempo. Oh, veja, Pucci, bacon, especialmente para você, do jeitinho que você gosta. Quem é o garotinho de sorte?
Oh, Miles, por falar nisso, aquele homem foi embora. Você sabe aquele baixinho bêbado que o Putin não gostava? Bem, ele não está mais na poltrona dele. Você acha que talvez ele tenha descido na última estação? Porque se ele desceu, eu queria minha antiga poltrona de volta. No vagão em que você me colocou, bateu um vento terrível. É melhor você arranjar uma serra elétrica. Onde está? Dê isso para mim. Ou terá que limpar o cérebro dos dois do chão. Eu só estou procurando minhas chaves. Não faça nenhuma gracinha. Não, senhor. Eu quero meu cérebro no mesmo lugar. Temos que ir lá para trás. Vamos, andem. Todos vocês. Tá certo, tá tudo bem. Está quente? Os lados, eles estão quentes? Não. Coloca aí na poltrona. Vai logo. Quem mais que está no trem sabe disso aqui? Ninguém. Ninguém mais sabe. Meu parceiro disse que ele estava sendo seguido. Ele pediu para encontrá-lo no trem porque estava temendo por sua vida. Não sabíamos. Teve overdose de comprimidos e vodka. Isso é verdade. Bom, era mais comprimidos do que vodka. Para trás! Você não vai pegar isso! É nosso! Ah! É por isso que deve deixar isso comigo. Não devemos perder mais tempo. Eu só... Saia daqui já! Você não entende. Tem outros. Eu não estou sozinho. Mas que outros? Quem? Competidores. Rivais. Inimigos. Perseguimos uns aos outros. Trabalhamos juntos. Traímos uns aos outros. Viajamos pelo mundo atrás de rumores sobre novos lugares. Suas vidas estão... Por favor, vá embora. Vai! Qualquer um que olhar aí dentro vai estar morto ao nascer do sol. Sem exceções. Olha, a única pessoa que vai estar morta é você, se não deram fora daqui! A pior morte possível. A morte de seu interior. A corrupção da alma. Se quiser evitar esse destino, tem que me deixar destruir isso. E eu sei como fazer isso. Eu tenho uma chave. Eu vou abrir, aí destruirei isso completamente. Tá bom, pegue. Destrua. A gente só quer os diamantes que tem dentro. Diamantes? É. Foi isso que vocês viram? É. Que comum. Miles, responda, responda! Miles, responda! Não! Não, não, não! Eu não tive culpa! Legítima defesa. Ele acertou nele mesmo. Ele estava tentando matar a gente. Foi legítima defesa porque ele estava tentando matar a gente. Isso foi... Ninguém vai acreditar na gente. Meu Deus. Eu... Vou ser mais rápida agora. Foi legítima defesa. Foi... Ele vai sumir. Tem algum lago ou rio se aproximando? Miles, onde você está? Temos um G20. Você entendeu? Um G20. O que é um G20? Parada não programada.
Por que estamos fazendo uma parada não programada? Essa não. Lá na frente vai enrolar e destrancar o dormitório. Segunda porta. O que ele estava dizendo? A morte ao nascer do sol. Corrupção das nossas almas. Ele só queria nos assustar. É. E ele fez um belo trabalho. Eu queria nunca ter visto essas malditas esmeraldas. Esmeraldas? O quê? Você é daltônico? São diamantes. Nunca ouvi falar em esmeraldas brancas. São esmeraldas. Esmeraldas verdes. Não. Não foi o que eu vi, não. Eram maravilhosos. Se quiser vê-las de novo, tem que vir aqui me ajudar a mover esses braços. A mala bateu no gelo ao passar pela ponte. Dois caras que estavam pescando disseram que abriu com impacto, jogando partes do corpo para todo lado. Braços, pernas e uma cabeça. Que tipo de doente faria uma coisa dessas? É, Miles... Vou ter que olhar a lista de passageiros. Certo. Espera aqui. Onde você vai? Ninguém nos dormitórios, não é? Não, estão trancados a noite toda. Ei, por que está jogando minhas coisas pra lá com ele? Vai ter que ir até lá. O quê? Vai lá agora mesmo. Não, não, nem pensar, eu... Seu convite ainda está de pé? O quê? Ilhas Marquesas, você e eu. Você e eu. Quem é que bebe Kalashnikov? Não podemos confiar no Miles. Ele vai falar com esses policiais. Ele não é como nós dois. Ele não quer tanto assim. Vai ser você e eu. Daqui pra frente. O que a gente quer tanto? Nós todos vimos coisas diferentes lá dentro. Você não quer mais? Não, eu só... Você o quê? Eu tô tentando entender o que tá acontecendo aqui. Isso é tão, tão confuso. Não precisa ser confuso. Vai pra lá e eu cuido de tudo. Tá bom? Como vai salvar a gente? Vai pôr a culpa no Miles? Alguém tem que pagar por isso. Como vai fazer isso? Confie em mim. Por que eu deveria? Sabe por quê? Tem que subir. Tá bom? Tem que subir agora. Não. Thank you.
Eu já te falei, eu tranquei todos os compartimentos essa manhã. Nenhum passageiro está aí dentro. Moça? Moça? Sou o detetive Melville. Acho que você não é Peter Dobbs. Ficaria bem chateado se meus pais me dessem esse nome. Esse compartimento era para estar desocupado e trancado. Eu estava cansada, então eu abri a porta. Não sabia que era crime que fosse parar o trem por isso. Qual é o seu nome? Chloe White. Aqui diz a senhorita que era para você ter descido em Maple Creek. Era para ter descido? Quer dizer que eu perdi a parada? Meus pais vão ficar bravos. Minha mãe estava preparando um assado, ela vai ficar louca. Está sozinha aqui o tempo todo? Claro. Então, você sempre dorme nua em camas que não são suas? Depende da cama. Droga, eu não... Não queria amassar meu vestido do Natal. Nós vamos fazer os interrogatórios no vagão do restaurante. Interrogatórios? Tem 2 minutos para se vestir. Peter Dobbs está 2 horas nesse trem, não viu a cara dele? Bom, ele ficou desmaiado o tempo todo. Eu não consegui olhar a cara dele. Nós não demos uma boa olhada na cara dele, não é, Pucci? Bem, ele estava dormindo, sabe? Quando ele estava no meu vagão. E o Miles, que é o condutor, um homem charmoso, ele disse que foi tudo que ele teve comemoração de Natal. Ele estava bastante bêbado, travado. Todas essas pequenas garrafinhas de bebida. Por acaso viu alguma bagagem? Sim, era uma de estilo bem antigo. Viu se ele foi para a frente do trem alguma vez com a bagagem dele, senhorita? Ele foi para a frente do trem um pouco antes de eu ir para o vagão dormitório. Quando eu fui para o vagão de bagagens, a porta dele estava toda aberta. Pensei que tinha sido alguma bobagem que fizeram na última parada, mas se esse Peter Dobbs sumiu... Talvez tenha sido ele que abriu a porta. Para se livrar do corpo. E onde está esse Peter Dobbs agora, se ele não está no trem? Ilhas Marquesas. Ele queria ir para essas ilhas. Certo. Nascida de vulcões. Olá! Não se esqueça de guardar a prova. Miles, eu vou ficar a bordo do Nightingale. E quando chegarmos na estação, o trem será lacrado como prova. Miles, tô com uma mangueira de ar solta. Eu tô sem fita. Essa lata de sardinha. Ei! Ei! O que está fazendo? Ei! O que está fazendo? Ei! Ei, eu não consigo respirar! Droga! Eu vou morrer!
Quero que vá até o vagão de bagagens. Pegue todas as malas e traga elas até o dormitório. Todas as malas? Para os corpos. Espera aí. Ele está morto. Depende de quanto oxigênio ainda resta para ele. Agora somos eu e você. Vamos, Miles. O plano é perfeito. Estão procurando o corpo dele. Estão procurando ele. E quando não encontrarem, vão encerrar o caso e vamos ficar livres. Então vá lá pegar as bagagens. Eu não quero ter nada a ver com isso. Quer ver sua esposa, não? Hum? Você está louca. Sabe disso, não sabe? Mas eu sou tudo o que você tem. Então vá pegar as bagagens. Agora. Para trás, velho. Para trás. Fique de joelhos. Eu confesso. Eu vou confessar tudo. Eu já disse para ficar de joelhos. Agora temos 3 pessoas mortas. O homem tinha razão. Temos que destruir isso antes que destrua a gente. Nós dois vamos morrer se nós não fizermos. Abra essa porta. Sumiu. Sai daí! Onde está? Onde escondeu? Talvez tenha deslizado para o lado. O último vagão está fechado. Onde está, Frank? O quê? Onde você colocou aquilo? Você pegou? Eu não faço ideia do que está falando. Ei, qual é? Eu sei que você pegou. É o único que está com a chave. Fala! Miles, você Miles. Pegou! Isso é meu agora. Eu vou ficar com ouro pra mim. Ouro? Ei, me escuta, garoto! Eu fiquei trancada. Escuta.
O que você viu não era real. É, claro. O ouro era falso. É por isso que você jogou um corpo pra fora do trem e mentiu pra polícia pra ficar... Olha, é tudo um truque da sua cabeça. Não tem nenhum ouro, nem diamante, nem rubis, nem esmeraldas. Não tem nada de nada. Pode parar, Miles. Não, não vai estragar sua vida por causa disso. Confia em mim. Confiar em você? Isso é uma piada? Não confie em mim pra tomar conta do seu trenzinho precioso. Mas confie em vários estranhos, sem problemas. Eu te contei que eu estou pra ter um filho e preciso de ajuda. E o que, que você me disse? Arrume um emprego melhor, bem, Miles. Dane-se! Dane-se! Não é você falando, garoto. Quando você olhou pra aquilo, isso não mudou você... Não me chame mais de garoto! Não me chame mais de garoto! Você não passa de um velho, Miles. Um velho que não fez nada na vida. Você é um perdedor. Quer dizer, você não consegue nem cuidar da sua própria mulher que tá morrendo. Eu não vou ser nem um pouco como você. Eu vou conseguir sustentar a minha família. Fique longe dele! Pare esse trem agora mesmo! Para com isso! Para essa droga de trem! Esse vagão eu não consigo! Pare esse trem em um minuto ou então vou chegar nos órgãos vitais! O freio de emergência tá no outro vagão! Para de mentir! É verdade! Ele não tá mentindo! É verdade! Cala a boca! É melhor você me dizer onde esconder o que pertence a mim! Para essa droga de trem! Temos que ir, senhora Floyd. Agora. Agora? Agora, vem. Miles, o que você está fazendo? Temos que ficar quietos. Aqueles homens ali são assassinos. Oh, Miles, você está enganado. Fica quieta. Fica quieta. Eles já mataram o Frank. Os dois tinham que ser mortos. Porque os dois estavam me atrapalhando. A lenda é verdadeira. A caixa esquenta mesmo. Quando alguém tem que morrer. Parado aí! Thank you.
Ele procurou isso por anos, obcecado como os outros. Nunca usou o mesmo disfarce duas vezes. Não se preocupe. Não vou te matar. A não ser que eu tenha olhado lá dentro, não é? Isso vai fazer esfriar. O que é isso? De onde isso veio? Isso depende de quem pergunta. O homem que estava a bordo, o Sr. Gutmann, ele disse que qualquer um que olhasse lá dentro estaria morto ao nascer do sol. Todo mundo fala isso. Eu olhei lá dentro. O que está fazendo? Eu vou destruir isso. O que mais? O Gutmann disse que tem uma chave para abrir. E uma vez aberto, isso pode ser totalmente destruído. Afaste-se da pia. O corpo dele ainda está no vagão dormitório. A chave deve estar em algum lugar. Eu sou como você, Miles. Faço o meu trabalho. Mas você não quer destruir aquilo? Só quero que meu governo dê uma olhada. Ei, não atire. Ele é meu engenheiro. Por que veio até aqui? Os controles pifaram, os comunicadores também. Não dá para parar o trem. Parece que está funcionando sozinho. Chame agora a central! O rádio não funciona, nem o telefone. Estamos sendo desviados. Para um caminho sem saída. Vamos bater. Fiquem ali. Temos que nos separar do vagão principal. Solte o engate com uma alavanca. Temos que fazer isso rápido. Olá, Miles. Só podia ser aquela velha. Quando atira em alguém, tem que acertar um órgão vital. De preferência, o cérebro. Pegue a sua alavanca. Isso quer que a gente se mate. Por que deixar ele ganhar? Talvez eu matar você. Mas eu nunca. É a mim que ele está procurando por todos esses anos. Sou a única que ele realmente quer. Por que acha que isso me protegeu do tiro? Ele me ama. Ele me ama. E amo.
você. Sai daí. Não, aí não, Putin.